A UPA, Unidade de Pronto Atendimento de Governador Valadares, recebeu recursos do governo do estado. O valor contribui com a melhoria e a implantação de atendimentos na unidade. 24 horas de portas abertas. A UPA, Unidade de Pronto Atendimento, recebe demandas de Governador Valadares e região. A procura pelo serviço custeado 100% pelo SUS, Sistema Único de Saúde, recebeu mais um repasse do governo de Minas. Hoje a verba melhorou bastante, a verba estadual, porque antes nós tínhamos uma verba de 125 mil vinda do estado e essa verba agora ela equiparou com o governo federal. Então a UPA vai passar, a UPA qualificada, que é o caso da UPA de Valadares, qualificada pelo Ministério da Saúde, vai passar a receber 500 mil, o que ajuda muito as despesas mensais. E já adquirimos vários equipamentos com essa verba, várias melhorias. Há 7 anos, a unidade de pronto atendimento atende casos de baixa e média complexidade. São 18 leitos com capacidade para 350 pacientes dia. A nossa UPA ela é municipal, mas ela atende toda a região. Por ser 100% SUS, demanda espontânea, porta aberta, qualquer paciente que vier até a UPA, ele é atendido da melhor forma possível. O recurso contribui em melhoria e implantação de novos atendimentos. A unidade mira ortopedia e cardiologia para este ano. Nós temos aqui 9 médicos durante um plantão de 24 horas para estar atendendo a população. Desses 9 médicos, nós temos 6 médicos durante o dia. Temos a clínica médica, pediatria. Este mês de janeiro, começamos agora um atendimento de cardiologia e ortopedia também para estar atendendo a população da melhor forma possível. Os repasses destinados pela Secretaria de Estado de Saúde envolvem a cifra dos milhões para os serviços oferecidos pelas UPAs, unidades de pronto atendimento. O recurso estadual de custeio teve um acréscimo de em torno de 14 milhões de reais, passando para em torno de 19 milhões de reais. Esse incremento financeiro equipara o repasse estadual ao repasse federal, o que totaliza mensalmente em torno de 40 milhões de reais repassados às unidades de pronto atendimento UPA 24 horas. Dor de cabeça, sensação de falta de ar, tosse, tontura, lesões e queimaduras. Esses são atendimentos comuns na unidade. Creuza é moradora do bairro Vila Isa. A diarista veio cedo consultar. Fui atendida imediatamente na triagem e logo em seguida fui chamada lá para dentro para poder ser atendida. E a médica me atendeu muito bem, me fez medicamento. Minha família também é atendida aqui e a gente é muito bem atendido. Excelente tratamento daqui, viu? O programa UPA 24 horas está em 52 municípios contemplados, com 67 unidades disponíveis no estado. Desconfiado de uma virose, o André correu e buscou ajuda. Sempre quando eu vim aqui, sempre atendeu muito bem. Eu acho que foi uma das procuras que eu mais vim para cá. Sempre fui bem atendido, o local é ótimo, é limpo. É um local, assim, bem estruturado, a gente procura sempre aqui, eu procuro sempre aqui.